Olá pessoal, meu nome é Jean, sou produtor rural na cidade de Campé, sul de Minas Gerais. Esse vídeo é a parceria entre os canais Chico Abelha e o meu canal, Jean na Roça. Quem gostar desse conteúdo, vai lá, se inscreva no meu canal para receber mais vídeos nesse estilo. O link estará na descrição do vídeo. Olá pessoal, estamos aqui hoje em Campestre, no bairro Borda. Vamos entrevistar aqui o senhor Zé da Iota, famoso Zé da Iota. Zé Augusto Franco. Zé da Iota, por quê? Sua mãe chamava Iota? Ela chamava Ana Maria, fazia nome Iota. Aí pegou Zé da Iota. É isso aí, vamos mostrar. Uma pessoa simples da roça, que vive no meio do mato, isolado aí, ó. Até pouco tempo não tinha energia, não tinha água encanada. Vamos contar a história dele um pouquinho aí hoje. Ei, seu Zé. E esse borrão aí? Há bastante tempo que o senhor tem ele? 3 anos. 3 anos? E já tá com quantos anos? 4 e pouquinho. É novo. Esse aí é o que ajuda o senhor na lida, então? É. Tudo que precisa, o senhor vai nele. Boa. Cadê o chapéu, campeão? Pega. Chapéuzão do boiadeiro. Aí, seu Zé, agora vocês vão pegar os garrotes para dar uma amansada neles? Tá, chovendo não tem jeito, né? Não, fica ruim. Mas o senhor chincha nele, puxa, ou que jeito é? Não, põe a canga. Põe a canga? E gente, é só um cosquinho. Os outros não assim. Os outros já tá mais... mais canga. Melhor de mexer, né? Um vai ensinando o outro, né? É. E o burro já está acostumado também a fazer esse tipo de serviço de bezerro perto. A lida do dia a dia do senhor é essa. Mexe com os garrotes, mexe, planta o milho. Eu vi a plantação de milho do senhor, ele está muito bonita. Planta milho, bandi capa mandioca, já morrendo no mato aí. Não tem tempo final. Na correria, né? É. É que esse tempo chovendo do jeito que tá, é rapidinho, o mato se capina, o mato já vem de novo, né? É, tem. Passa uma semana chuvosa, na hora que vê já tem que passar inchado de novo. É. Isso, Zé, vai sair no burrão, a primeira coisa que tem que fazer é dar um nó no rabo do bicho. É. Pra que usa fazer isso aí? Pra ficar mais bonito. Ficar mais bonito? Dá nó que parece cavalo. É verdade, pra diferenciar ele, então aí pega e dá um nozinho. Dá um nozinho. Enfeita, né? Uhum. Toda vez que você vai sair, você faz um nó. Mas a soltar tem que tirar a quantidade da barriga. Ah. Tem que soltar a sorte, tem que soltar o rabo. Solta ele. A quantidade da barriga. O arreião faz tempo, o senhor tem ele? 3 anos. 3 anos. A vida inteira o senhor possuía o animal ou que jeito que era? Antes dele o senhor tinha? Ah, eu já possuía uma mula velha, possuía égua, possuía cavalo, comia com boi direto, tudo a vida. A vida inteira? É. Faz tempo que o senhor mora aqui? Eu fui nascido aqui, ó. Nasceu nesse lugar? Não, pra lá, de lá desse já. Sei. Que idade que o senhor tá hoje? Qual você acha? Uns 60? 70. 70. Coisa boa, com saúde, né? Com saúde. Trabalhando. É onde inteiro, não tem de outro perno. Toma remédio? Não, não toma remédio não. Toma nada? Eu tomei remédio passado, eu não estou tomando. Mas quando fica doente, assim, o senhor toma algum remédio caseiro do mato? O que que o senhor... Toma, faz mais do mato. Porque antigamente, o senhor que nasceu, criado na roça, não tinha farmácia? Não. E aí, que jeito que era feito? É remédio de horta. Que tipo de remédio que usava antigamente, o senhor lembra? Ah, qualquer um, remédio de mato, raiz, qualquer um. Se tivesse com a dor de barriga, o que tomava? Viva, tá, cascadante? Já vi falar. Cascadante. Uma casca amarela, grossa. E se tivesse com a dor de cabeça?
O burro, aí o pé do burro, aí, burro. Tomava, era tiro e queda. É. Antigamente, naquela época, tinha energia aqui, não tinha? Quanto, que jeito que era? Não tinha lamparina. Tudo na lamparina? Tudo na lamparina. E a água? Tinha, chegava água encanada ou não? Ah, tinha que pegar no corpo. Ia lá buscar água, hein? Mas ia pra tomar banho naquela época? Carregava no borde. Carregava no borde? Pra tomar banho na bacia. As coisas mudou um pouco. Ah, mudou muito, né? Mudou, né? Mas era um tempo bom, o senhor tem saudade daquele tempo antigo ou não? Tem, bom demais a conta. As coisas eram diferentes, né? Do mundo de hoje, né? Tudo muda, né? Tudo muda. E aqui na roça eu fico sozinho aí? Com Deus. Com Deus. Isso. Não tem medo de nada? É. Não tem nem de mim. Não? Uh-uh. Isso é bom, hein? Companhia própria da pessoa. É Deus. É Deus, né? Você tendo fé, onde você estiver ali, Deus está protegendo, né? Uhum. Agora você vai pegar o burrão e vai pegar os touros? Não, vai dar uma volta para você filmar. Então vamos lá. O Juninho, me dá um cigarro esquerdo. Tem que... Cigarro esquerdo. Cigarro esquerdo? Fuma desde criança? Não, comecei a fumar, ele tá com 30 anos. Ah. Olha você, o cara é bom esperto, ó. Ei, burrão esperto, hein? Ligeiro, hein? Que bonito, né? Fala. Tô aguentando garrafa de ar, rapaz. Primeira coisa que tem que fazer na hora que montar no burrão, tem que acender o cigarro. Ah, a gente pega um vício no nago, hein? Costuma, né? Uhum. Cigarro de pai, não é daquele de papel, não. Aí, pai. Cigarro de papel não presta. De pai é mais gostoso? É. O sabor dele é mais forte que o outro ou não? É, mais forte. Bom que já vai espantando os mosquitos, né? Lugar gostoso aí, pessoal. Ó. A lenha tá no jeito. Comida aqui, almoço, janta. O senhor meio que faz? Eu meio que faço. Tudo fogão de lenha? Ah, pra você ver. É um arquivo de roça. Aqui tem uma patente. É um arquivo de roça aqui. Só que não tá boa, não. Não tá boa? A chuva se agulha. Chuva de pedra ou não? Muita não, chuva. Chove demais. Aí. No oeste queimou. Aí, ó. Não dá, não, acaba não dando umas espigas grossas, boas, né? Vai ficar miúdo. Fica mais fina, né? O senhor doma animal também ou não, Zé? Eu domo. Cavaleiro de primeiro, hein? Desde criança o senhor anda cavalo? De criança. Quantos anos que o senhor tinha quando o senhor montou pela primeira vez? Há uns 10 anos. 10 anos? De lá pra cá só veio treinando. Eu não tenho medo disso. Não, chega e monta mesmo. Eu já caí de burro, não tenho tanto aí. Mas porque ele que reinou ou por quê? Tinha uma potinha de arame, tinha um sapato, eu já botei cavalo, a potinha caiu, o sapato fez barulho. Assustou? Eu no ar, eu caí do outro lado, mas não fiquei não. Caiu, porque... caiu já levantou então? Levantei muito tinha vez. É só assim mesmo, pra não ter medo, né? Que já... É. O bicho é esperto, né? Ligeiro, né? É ligeiro. É verdade. Quando a gente chega lá, né? Tem um chiqueirinho ali, né? Vai lá mostrar os porcos, né? Não, vai. O senhor vai lá contar a história. Tem um porco diferente lá, né? Quem? Que raça que é? Javali. Javali. Vai lá.
Só quer dar um chego lá pra nós mostrar ele? Já vai. E aqui, pega no pé dele. Pouquinho. Ah, pouquinho. Deu um cortinho. Deu. Tudo é o costume, né? Você tem a liberdade de pegar no pé dele assim, né? É. Não dá coisa nenhuma. Tem que ter a confiança do animal, né? O senhor ganha a confiança e ele te passa a confiança, né? Dá coisa nenhuma. Aí é o chiqueirinho, José. Tem a plantação de mandioca aqui. O que, que o senhor trata deles com o quê? Milho, ração. O milho é o que o senhor mesmo planta? Não, eu comprei passando fantinha. Ah. Eu compro. Aí, ó, o javali grandão aí. A cabeça que é. É diferente do outro, né? É. Tem a cabeça mais comprida, né? Vicinhuda. O sinhudo. Ei, os porquinhos. O bicho gosta dos talos em mandioca, né? Chiqueirinho que foi o senhor mesmo que fez? Foi. E a casa? A casa foi na século de tarde. Sei. Antigamente a outra casa que o senhor morava ali, que o senhor nasceu, que jeito que era a casa? Da minha mãe? É. Olha, a casinha é banquinha do lado desse ali, ó. É de pau a pica ou não? Não, tijolo. Já de tijolo já? Tijolo. Naquela época já tinha tijolo. Já. Faz quantos anos que foi feita aqui a casa? Uns 80 anos, eu tenho uns 70. Foi antes do senhor nascer que fez. E essa aqui que o senhor mora tem quantos anos? Essa casa? 40. 40. Essa o senhor já ajudou a fazer? Ajudei. Paguei pra fazer, né? Pagou pra fazer. O senhor gosta mais de morar na roça que na cidade? Muito melhor. Quietinho, assim fica mais barato. A despesa menor. É, ué. Menos barulho. Dá um barulho. Aqui é só os passarinhos cantando? É só passarinho e cachorro latindo do vizinho. Que hora que o senhor levanta aqui? Eu? É. Do tempo pra cá eu costumei levantar 4h30. 4h30, 5h eu levanto. O meu irmão tem 4h30. Mas você já levanta cedo e vai fazer o quê? Eu trato qualquer ronco demais da conta, trato deles. Se não for, faço café, esquenta a moça e sai pra roça. Aqui tem muito serviço, pouca gente. Vem tudo atrás de mim, não trabalha por isso. Então no serviço não falta? Nem de jeito nenhum. Sem como por dia. Levanta cedo, tem pra onde ir trabalhar. Sim, tem pra onde ir. O 14 podia ficar preguiça. Tá certo. Então os porquinhos cedo já começam a gritar. Já... Não, tem que tratar logo, não aguento. Aqui amarrando a varinha, a grita. Já nem vai mostrar a outra lá. Leite o senhor não tira aqui não? Não. Eu me chego nele, é gremão. Ah, tá. Dá muito trabalho. É, né? Porque no caso o senhor já tem que ir os outros trabalhar para os outros, fazer outras coisas, né? Tem que sair cedo, né? E foi, porque ali tem bastante passo. A minha terra, quatro aqui ali, ó. Daquela seca para cá, tudo meu. Aí tem uma arqueira de roça, tem que ter aquele passo. É verdade. Porque ali tem que ter. Aí tem o burro, tem os bezerros, né? Bezerro, ué. O senhor faz porque gosta, trabalha porque gosta. É, porque gosta. E já com saúde pra mim não falta nada. Bom demais. O senhor começou a trabalhar com quantos anos? 7 anos. 7 anos? 7 anos, meu pai me levava pra roça. Mas escola naquela época? Ah, eu estudei muito pouco. Meu pai morreu com 52 anos. Era 7 irmãos. Ele tinha passado muito de roça, porque tu saí da escola pra ficar na minha. Estudei um pouquinho. Eu só sei fazer conta, senão meu nome Morema. É. Mas sei nada. Faz o que precisa mesmo. É. Que a época tinha que se levantar cedo e ir trabalhar, né? É. Não tinha pra escapar. Tinha que ajudar a família, né? É. O senhor tinha mais irmão? Nós é certo porque morreu um, já tem 6. Tem 6. Tem uma imposta, uma irmã. Tem uma no trevo. Conheci o guardinho, o senhor dito? Conheci. A Maria, da minha irmã, ele morreu. Sei. Tem uma irmã vai embora. Tem eu aqui, tem um casal de lá ali, desse teatro, sorteio. Tem uns perto ainda. Tem. O
pai e a mãe do senhor também foi sempre assim, mexido na roça. Ah, criado na roça. Criado na roça. Meu pai faz 50. 51 anos que ele morreu. Faz bastante tempo, o senhor era novo ainda. Mas eu tava com 13 anos. Pois é. Vamos lá para nós mostrar o outro queirinho lá, o outro porco. Lugarzinho de paz, né? É. Planta os pezinhos de planta, tem uns inhame. É, planta com a pão ali, ó. Planta mais, ó. Coisa boa. A casa dele, minha gente. Deixa eu beber a água. Tá joia, pode tomar água tranquilo aí. O sol tá quente, hein? Coisa tá fervendo. Vai chover mais que água. Vai chover, né? E o fogãozão de lenha, isso aí é onde o senhor prepara o almoço, a janta. É. E quanto que fogão é bom? É bom? Nossa, mãe. Eu só acho que esse fogão bom tem que puxar mesmo. Ele quente, mas quente, né? Coisa boa. Hoje em dia tem energia, tem tudo aqui? É. Faz tempo que colocou? Ah, já faz uns 8 anos. Antes não tinha? Não, não tinha. Mas o senhor vivia que jeito aqui? Sem energia? A na vela. Ah, era na? Vivia com vela. Vivia na vela. Foi acostumando, né? Porque antigamente não tinha, né? Golinho de café não pode fartar. Não. Bom, café? Obrigado. É bom, né? Levanta cedo, já tem. Café. Café. Ficar sem café não dá dor de cabeça. Ah, então o senhor tem que beber café. Tudo dia. Não pode fartar. Fartar não dá dor de cabeça. Sempre o senhor toma um golinho, então. É. Mas toma frio mesmo? Toma frio mesmo, tem aí. Quente o senhor não é que faz. Quente o senhor toma só cedo, não é que faz, então. É. Depois não precisa esquentar pra tomar, não. Uh-uh. É fazer aquela moda de boca de pito que eles falam, né? É. Esse aí é o sertanejo. Comprei ontem, ó. Comprou ontem? Fumo, verdadeiro fumo. É, depois fumo. Ele é mais forte? É, melhor. Então o senhor gosta da tranquilidade da roça? É. É muito melhor. Sossegadinho. Tranquilinho aí. Coisa boa, também gosto de lugar assim. Traz paz pra gente, né? Já vai na cidade só nas precisão? Só precisão. Mas aí precisa buscar alguma coisa, levar alguma coisa, aí o senhor vai. Aí eu vou. Pega o burrão e vai. Não, eu vou. Eu quase não vou nele. Eu saio até cá um santinho, todo mundo conhece. Sabe, o senhor tava nele, né? Eu encontrei com o senhor lá, que eu passei de moto perto do senhor, deu um grito ali perto do posto. Eu vinha vir embora, né? Tava vindo embora. Tá, tá. O senhor tava nele. O senhor já treinou bem picar o fumo, hein? Foi bastante tempo que... Quando já fazia o ramo de 30. O senhor gosta do cigarro mais forte ou não? Não, não pode falar pra gente. Tem que ser mais ou menos. Mais ou menos. Tá certo, hein? Pinheiro. Fez um banquinho dele? É. É a ponta pinheiro. Ah. Que nome que o senhor pôs nele? Nada. Aqui que está muito rápido, me chama aqui lá. Que jeito? É grande pocotó. Ah, isso é pocotó. Mijoleta? É grande pocotó. É grande pocotó. Tem uma cangona aqui. Tem até uns troféus ali, uns boi. Eu ganhei em fila. O senhor ganhou? É a malha. Eu dei com meu sobrinho. Tem três, é cinco. Eu dei dois com três. Aonde o senhor ganhou isso? Um campeão para os fundos, um boteiro. Bonita. Coisa boa.
se você não comprar, acaba o dinheiro. Pessoa que gosta, se caso vender uma criação, tem que pôr outro lugar para. Pôr no lugar. Não consegue ficar sem, né? Se não pôr no lugar, acaba o dinheiro. Acaba o dinheiro e. Que o gosto da pessoa é levantar cedo e tratar dos animais, igual o senhor mexe aí, o senhor tem que ter, pro senhor. É o gosto da pessoa, né? Não pode ficar sem, né? É, ué. O pasto tá aí, ué. Tem pasto. Todo jeito tem que aproveitar, né? É. Porque o tempo vai passando e a gente tem que mexer com o que gosta, né? Uhum. A vida inteira o senhor gosta de carro de boi, essas coisas? Tudo a vida. Eu já amassei tanta boiada, nossa, mãe, já trabalhei tanto. Já sofri. Já passei gosto, já passei desgosto, nem aí. Já viveu de tudo um pouco. De tudo um pouco. Com quantos anos o senhor começou a mexer com a boiadinha assim, de mansar boi, essas coisas? 15 anos. 15 anos. Mas seu pai já mexia com isso ou não? Não, meu pai não gostava de jeito nenhum. O senhor começou a mexer por gosto do senhor, então não foi incentivo assim de quando alguém? Quando comecei a mexer, ele já tinha morrido. Ah. Meu pai morreu com 52 anos. Na época que vocês mexiam, seu pai, o que fazia? Trabalhava para os outros ou tirava um leite? O que vocês faziam na época dele? Meu pai plantava roça, muita roça e plantava, já fazia de fumo, plantava fumo. Sei. Aí plantava roça de ameia e plantava fumo no meio, já fazia de fumo. Para aproveitar o fumo com o terreno. Aproveitar o terreno. Aí não ajudava ele. Mas depois que ele acabou falecendo, o senhor continuou mexendo com fumo ou não? Não, não era com mão, dá muito trabalho. Aí nós começamos a plantar roça só. Aí de lá pra cá foi mexendo com a roça e serviço, assim. O fumo não mexeu mais. Café, o senhor já mexeu ou não? Muitas vezes. Peguei de ameira, da guimão, peguei 40% da guimão. Agora eu bebo café todo dia, mas no copo. Tocando só mais. É, mas gostou no copo. É. Outro tipo de serviço, o que o senhor mexe pra roça aí? Mais hoje em dia na roça de milho, então. Nas lavouras que o senhor trabalha diária pros outros, o que o senhor faz? Quando os outros chamam o senhor pra trabalhar aí? No sempre feitiço eu faço de tudo. Eu faço cerco, eu limpo pasto, tudo. Tudo um pouco? Tudo um pouco. O que mandar fazer eu faço. Serviço da roça, de tudo o senhor sabe. De tudo. Na roça, eu cuido mesmo mato. Distante da cidade, antigamente não tinha carro, como é que fazia pra turma ir pra cidade? Ia a pé, a minha mãe. Aí a pé com a peste, fazer compra. O caimão ia, naquele tempo eu não tinha condição de estado não, é pouquinho. Ia a pé, comprava, botava a pé, o derradeiro de cair ainda, eu derramo o caminho. Ui. A pedra, eu derramo o caminho. Aí nunca mais foi. De cavalo, as coisas não ia? Ia cavalo, melhor não. Eu que cavalo, eu e o irmão meu, ali a pé. Ia a pé mesmo. E quase não tinha condição, tinha que ir a pé, botar a pé. As estradas, antigamente quase não tinha nem estrada, né? E estrada ruim, estrada ruim mesmo. Tinha que marcar o dia de ir pra cidade já pra fazer determinada coisa, fazer compra, né? É. Então eu saía a pé, comprar e voltar a pé. E afim muito isso. O derradeiro de capô, eu derramo o caminho. Aí acabou. Depois que eu derramo, eu tô 19 anos ainda. Depois que deu derrame, eu tô 19 anos? Eu tô 19. Mas aí ficava meio acamado ou não? Que jeito que ficou depois que deu derrame? Ela ficou com a mão direita boba e a perna. Mas ela andava, remendava. Parava, não ficava. Arrementava a roupa ainda. Trabalhava ainda. Pessoa que é esforçada, né? Mesmo da situação, ainda lutava com a vida. Né? Ela morreu com 87 anos. 87? Faz quantos anos que ela morreu? 10. 10 anos. O senhor é dos irmãos que já que é? O senhor é dos mais velhos ou mais novo? Como é que é? Dos homens eu. É. Tem dois do mais novo que eu. Mas tem um vivo, o outro morreu. Sei. Eu disse que é uma irmã mais velha que eu. A mulher lá vai embora. Eu vi o São Jovino. Já vi falar. É a mulher dele. Sim. A irmã mais velha que eu tenho. A esposa dela é eu. A esposa dela é o senhor. Seu nome completo mesmo, qual que é? José Augusto Franco. José Augusto. Eu também sou Franco. Franco. E que o senhor pretende com a vida? O senhor já viveu tanta coisa, já passou por tanta coisa. O que é o maior gosto, senhor? É continuar na roça? O que o senhor fala? Continuar na roça, capinando milho, andando boi e mansando boi. Esse aí é o gosto. É o gosto meu, ué. Tendo saúde, o senhor quer fazer isso? Eu quero fazer isso. Coisa boa. Eu não sei guiar carro,
Eu não cheguei a moto, eu não sei andar bicicleta, mas não ligo não. Se me tem que pegar uma vara de ferrão, eu carrego os bois, ando burro, tô nem aí. Agora o carro não entende nada. Carro não. Não. O carro do senhor é o carro de boi. É o carro de boi. Cantando e vai indo. Vai indo. O que, que o senhor fala pra rapaziada mais nova hoje em dia? Que as coisas mudou demais, né? A rapaziada mais nova quer nada. Eles querem só bicicleta, moto, carro e droga. Mas não tem jeito. Trabalhar mesmo é bom e correr atrás. Não tem um campeonato de inchado. Carapina, tá acabando tudo. Fiticeiro já acabou. Benzedor já acabou. Ninguém estuda pra isso. Mas e mais pra frente, que o senhor acha que jeito que vai ficar as coisas na hora que acabar essas pessoas que trabalham na enxada? E aí, como é que vai ser das coisas? Que na roça precisa desse tipo de serviço. E aí, o que vai virar? Isso que eu penso. O que eles vão arrumar? Eu penso isso. Agora o que vai fazer, não sei. Vai chegar um ponto que vai... As coisas estão acabando e... Tá acabando. O alimento, todo mundo precisa dele, precisa, né? Precisa. E na hora que a pessoa não tiver mais aquele que planta? Tá complicado. Eu penso isso. Aí, ó, não acho um capinador de inchado. Não acho um carapinho, acabou. O feiticeiro acabou. O vendedor acabou. O povo, porque eu sou feiticeiro, né? Minha casa que conta. Mas não sou, não. Não é, não. Benzeu, você é meu feitinho, você vai ver. Mas o senhor faz benzimento assim, o senhor aprendeu com quem? Ah, não há nada. O senhor só me ensinou. Eu já benzei para a pessoa o dia certo. Mas feitiço não faço, não. Mas quando o senhor vai benzer assim, o senhor pede para algum santo? Que jeito que é o benzimento que o senhor faz? Peço. O senhor tem que ser sexta-feira, antes só sair. Tem que sair para o mar ali, antes só nascer. Sexta-feira. Qualquer sexta-feira? Qualquer sexta-feira. Mas não faz só nascer primeiro, não. Tem que ser primeiro. E isso eu já fiz muito e deu certo. A pessoa vai, pede para o senhor rezar e o senhor faz o benzimento. É tanto para criança, como pessoa mais velha, qualquer um? Qualquer um. Tá certo. Uma moça estiver encalhada aí, quiser casar, eu vou abrir, né? Logo ela tá casando. Coisa boa, é. É feitiço, não? Não, feitiço não. É impresso. Tem que ser só o benzimento. É. Qual que é a diferença do feitiço e do benzimento, senhor? O feitiço é mais forte. É? É mais forte. Mas todo feitiço é pro lado do mal ou não? Tem feitiço pro bem também, que não, jeito que é? Pro lado do mal. Por isso que eu não mexo com isso. Pro lado do mal. Aí agora o benzimento já é pro lado do bem. Pro lado do bem. Pro endireitar. Certo. As coisas tem que endireitar, não atrapalhar, né? Ah, atrapalhar não adianta. Aí não adianta. Mas o senhor teve vontade de aprender assim ou a pessoa chegou em cima e quis ensinar o senhor? Não, eu que vou aprender. Aí comecei a pessoa e não deu explicação. A pessoa já era benzedor? Já. Aí depois disso você foi fazendo. Quer dizer, quando era o São Gonçalinho? Sei. E só morava lá, ele me ensinou. Mas já morreu faz tempo. Mas de lá pra cá vem bastante gente atrás do senhor pra benzer? Não, não vem não, é pouco. Mas se a pessoa vir atrás, foi benzo? Benzo. Não cobre nada também. Mas os benzimentos que o senhor faz é... Que tipo de benzimento que o senhor fala? Criança com bicho, o senhor benze? Ah, criança que está com quebrante, criança que está com desconfiada, tudo. Para qualquer coisa é benzo, então. E as pessoas mais velhas, quando benzo, é para quê? A pessoa mais velha? É, quando pede para alguém benzer, a pessoa mais velha, às vezes tá doente, alguma coisa assim, pede também ou não? Pede. E só quer fazer um benzimento, porque eles querem viver mais. Está sofrendo, quer viver mais. Quer mais saúde, no caso. É, mais saúde, mais fé. Aí faz o benzimento a pessoa? Direito. Direito. Quer dizer, tá fora do eixo. É, do controle. Tá fora do controle. O senhor acredita em santo? Acredita? Tem algum santo que o senhor é mais devoto? Que jeito que é? Não, eu acredito em tudo. Eu tenho fé em Deus, tenho fé em Jesus, tudo. O senhor é católico? Católico. A vida inteira? A vida inteira. Ô Juninho, tá cheio de mim? O senhor tá aí? Aonde? Pode me aguardar, aí olha o ensino do pastor.
Ê, Juninho. E aí? Chique 10? Chique noite. Você que ajuda a emansar os garrotes? Ah, né? Dá uma talinha de vez em quando, quando pode, né, seu Zé? Bom, ué. Vai. Perdeu o isqueiro? Vai, esquerdo. O isqueiro tá vivo. O senhor fuma quantos cigarros por dia? Se eu estiver trabalhando, uns 10. Se eu estiver atuando, 12. Mas eu não trago, não. Não? O senhor só puxa e solta a fumaça. Não trago, não. O cigarro faz mal. Mas o senhor não traga por causa de fazer mal mesmo ou por causa do costume? Que... Por causa de fazer mal. Vamos passar por 5 exames. Por meu tragarejo. Por meu tá limpinho. Vamos passar aqui um exame. Por mão tá limpinho. Por causa de não tragar, então. É. Se estivesse tragando, certo, aí, aí enche o pulmão de fumaça, né? Complica tudo. Esse garrão tá aí. E as podãozão aí, seu Zé? Eu pus o cabo. Até por revista. O senhor mesmo que fez o cabo dentro? Eu fiz, é. Ah, já tá ajeitando ele, revitando ele. Fazia só por rebite. O antigo tava aí, quebrou? Quebrou. Que madeira que o senhor usou nessa aí? Óleo. Óleo? Óleo bem meio. Isso aí é duro agora. Não tem sim. Agora dá pra cortar muito meio com ele. Não. Coisa boa, hein? Conhece o Robinho de Orico? Já vi falar. Ele mora de lá, por dentro dele, né mesmo? Sei. Aí pediu pra pôr o cabo nele? Pediu. Agora dura o resto da vida, né? Não tem fim, não. Essas madeiras aí agora, madeira muito boa, né? É. O senhor pra todo lado que vai, o senhor anda com a cintura. Ah, tem que carregar, né? Meio do mato, né? Já vi falar em Chico Cavalho? Conhece o Chico Cavalho? Não conheço. Tá com 90 anos. Vê pro fundo. Ah. Já vi falar nele? Não vi falar, não conheço. Ele falou que o homem carrega o facão, vai por dois. E eu carrego o facão com o invete. Ah, mas então vale por 1,5. Aí, ó. 2,5, né? Quer dizer, um facão com o invete? É, ó. Então, aqui o facão tá junto. Tá junto. Tem muito serventia, né? Nossa, mãe. Entra no mato, esporte seguro. Você tá com o facão corta. Tá certo. O senhor, pra do lado, você vai de bordo de borracha? Direto. Descalço ou não anda agora não? Uh-huh. Mas antigamente, como é que... Antigamente eu andei descalço muito pouco tempo, eu comecei a caçar sapato. Mas já tinha sapato naquela época? Sim. Que jeito era o sapato que existia? Tem uma época que falar que tinha que chute, né? É um que chute baixinho, chamava pé de cachorro. Chamava pé de cachorro. Mas usava na roça também ou só quando ia pra cidade? Não, na roça, na roça. Na roça. Garrão na hora que apaga, acende de novo. Acende de novo. É isso aí, ué. Não pode parar, né? Uhum. Esse mandiocado, senhor, aqui, qualidade que é? Ah, manda comum, ó. Eu já dei duas capinhas, passando da hora da outra aí, ó. É daquela minha amarela ou daquela branca? Tem de tudo. Branco, amarelo. Tem misturado. Tem misturado. O gadinho de um capim pra chegar a hora da outra. É, o mato sai muito rápido, né? É, já ganha muito. O senhor sempre gosta de engordar um porquinho? Gosto. O senhor mesmo mata? Mata. Caça, mata. Mas vem pra guardar a carne do porco, que jeito que o senhor faz? Põe na lata. O senhor põe na lata? Então com gordura. Tem ali? Não, não tá tendo não. Ah, acabou lá. Acabou, né? Agora tem que... Sempre o senhor mata um. Tem que encomendar pra arrumar lá. Tem que encomendar, eu não acho mais não. É verdade. Que raça que são esses aí? Nanicão. Nanicão? Ah, os dois sim. Esse aqui é comum, né? Sei. Que ali o senhor tá deixando aí pra reprodutor? Tô. Mas o senhor deixa criar também as porcas criar? Deixa. Tá bonito os porcos. Ih, mas também comigo a come, Deus me guarde.
Quantas aí por dia o senhor trata? Ah, eu tenho aqui o dia inteiro. Da hora que ele trata, eu trato. Na hora que eles roncam, o senhor vem e põe um pouco. Põe mi, põe ração, põe ramo. Tá certo. O senhor quer ir lá pra mexer com os garrotes agora? Pode ir. Vai dar um cheiro lá aí. Faz quanto tempo que o senhor comprou os garrotinhos? Tá fazendo 9 dias hoje. Ah, então foi bem recente mesmo. O cara já fez semana passada. Foi 9 dias hoje. Hoje já começa a mexer com eles no carro. É. Hoje em dia a roça o senhor planta no trator aí? Não, planta na mão mesmo. Planta na mão. Plantando no trator é essa. De baixo, plantei na mão de baixo aí. Mas aí capina até tudo na enxada. É que tem plantando de trator. E arado de boi, antigamente usava muito, né? Usava, mas hoje não usa mais. O senhor tem, e o arado quem que tem por aqui? Tá ali na casinha, senhor, meu. O senhor tá tem o um arado aí? Tá. Tá ali na casinha. Olha pra você ver. Dono no chutinho, no molho, olha. Sequinho, né? É. Eu ramo, eu cuido. Cuidando as coisas, vai pra frente, né? É. Tem uma cabeça de um boi aqui? Tem. Um boi morreu ali, tem outros cabeças por aí. As pessoas falam que usa pô, cabeça de boi na porta de curral, de rancho, assim, tem alguma simpatia, o senhor sabe o que é? É bom pra não pegar mal olhado e quebrando. Tá é. Beleza. Só colocou ali já ajuda. E se tiver dentro, não tiver dentro, não bota não. Agora tem dentro. Ah. Aí não pega mal olhado, não pega feitinho, não pega nada. Tem que ter o dentro então. É. Quem quer trabalhar, trabalha, gente, aí ó. Quem é esforçado é aí, ó. Tem preguiça não. É ou não é, Juninho? É, e aí tá uma cangainha aqui pra manchar uns garrotes, né? Tá certo. É. O machado tá bom ou tá ruim? Ah, tá uma motosserra. Vamos lá pôr, né? Então? Colocar nos touros? Ah, vamos lá pegar ele lá, né? A enxadona 36 tá aí, hein? Cuidado que tem que ficar, hein? E é burro. Vai ficar bom, né? Vai colocando o pescoço dele e vai ir carmando, né? Vai. Já aí, tá aí. Marra com a pouquinho de capa. É. A enxada. Gostei da enxadona, né? 34. Essa aí dá pra capinar. Uma tarefa de mandioca no dia, hein? É um santinho. Coisa boa. Ei, Zozé, essa aí é a futura boiada. É. Se eu deixar virar boi de 20 arrobas. É, eu deixar criar bem. Bicheirar mesmo, né? Aí vai dar umas pareias boas, bonitas mesmo. Ei, se eu puder trazer o caju, vou ficar onde não estou conseguindo. Pra ficar com vocês, né? É. É igualzinho. Coisa boa. Ei, Zozé, eu quero agradecer ao senhor por nós ter filmado e mostrado um pouquinho da sua rotina aí, o senhor contado da sua história. Muito obrigado por abrir a porta da casa do senhor para nós mostrar pro pessoal aí, uma pessoa sertaneja, raiz, que gosta da roça, né? Eu fiquei muito satisfeito também. Coisa boa. Eu sabia que você vinha, mas não sabia o dia. Então eu falei, ah, tá chovendo bastante, mas tem que correr lá e tentar ver como é que tá as coisas, né? Porque... Pegar de surpresa, né? Pegar fazenda com a mão na massa, né? É. Tá certo, mas então muito obrigado. De nada. Fiquei satisfeito também, que Deus dá muita saúde pra nós. Mas pra frente, se Deus quiser, nós volta e faz mais um vídeo aí. Crescer nós mostra, né? Aí, volta a ver. Tá certo. O jeitão, o carro da Nilma tomou o carro meu. E pô, Nilce. É isso aí. Pedir pro pessoal se inscrever no canal que gostou do vídeo aí. E fiquem todos com Deus, né? Aquele abraço. Amém. Tchau. Tchau. Thank you.